A parte didática, nós estamos falando com palavras, mas essa palavra leva ao pensamento, o pensamento leva à percepção. Tá? Vamos devagar e sempre aí. Primeira coisa, treinamento para, até o próximo encontro. Esse mundo visível, ele não está como a maioria gostaria. Mas para cada um que conhece a percepção, ele está como gostaria. Então, por exemplo, o meu mundo atual está excelente. Tá? O meu está excelente. Agora, o meu vizinho não está. Certo? Então, vamos supor, o vizinho está com problema. E eu não tenho problema nenhum. O que eu vou fazer? Vou aplicar o princípio. Então, vamos trazer para cá. Vamos supor que cada um aqui tivesse um vizinho com problema. Então, o vizinho fala assim, ah, já que você conhece isso daí, você poderia ajudar a gente e tal, né? Primeira coisa que nós vamos fazer, vamos separar essa cena visível deste vizinho, com todos os problemas dele, é um quadro. É um quadro. Como se fosse um desenho animado. Um quadro. Nem esse quadro que nós estamos vendo aqui. É um quadro como se fosse um desenho animado tridimensional, né? Está acontecendo aqui. Como nós não estamos preocupados em nenhum problema de ninguém aqui agora, a gente não vê bem, bem menor esse quadro. Né? Nós estamos simplesmente vivendo um agora aqui. Certo? Então, estamos vendo isso agora. Agora, essa pessoa que recebeu a ele vai olhar essa cena toda. Se ele olhar aquela cena e falar assim, poxa, eu preciso mudar aquela cena para melhorar a vida do vizinho. O que ele fez? Ele confundiu a sugestão de problema que foi trazida para ele, e dentro da mente universal, e não do vizinho, que não fica melhor para ele. Ele confundiu a sugestão. Lembra disso na semana passada, o vosso inimigo está dentro de vós? Pois eu ficar com alguém daqui. Vamos supor que alguém daí vem e me conta um problema que está passando. Quando eu for aplicar isso que eu estou explicando aqui, eu vou saber que essa sugestão desse problema não veio dessa pessoa que está aí. De onde que ela veio? Ela veio da sugestão da mente coletiva que está aqui. Tá? Então, vamos fazer uma figurinha aqui para explicar melhor isso. Dá pra ver daí, acho que dá, né? Ó, aqui estou eu. Aqui existe a crença universal. Ela está à minha volta me sugestionando aqui e agora. Certo? Ela não é presente. Tá? Essa crença, vamos supor, quando eu falar eu, cada um coloca como se fosse a si mesmo. A si mesmo, a si próprio, tá? Então, cada um, eu estou fora das crenças universais, mas elas estão me sugestionando, tá? É. Eu não sou influenciado por essas crenças, mas isso, o fato de eu não ser influenciado por elas, não significa que elas não estejam jogando sugestões para mim, tá? É o caso do... Então vamos supor, onde vem a confusão das coisas? Da fonte da ilusão. A ilusão. Então vamos supor que aqui seja outra pessoa que é o vizinho. Quando eu entro em contato com alguém desse vizinho, mim, chega a sugestão de que esse vizinho não está bem. O que, que nós pensamos de início? Que é este vizinho que está mandando uma informação para mim que ele não está bem. Tá? Vamos supor que o próprio vizinho que tenha vindo me contar. Eu falo, eu vim contar com você que tá, a situação do vizinho não está muito boa, não. Vê se você consegue aplicar. A mente comum, o que pensa? Que o vizinho que me trouxe essa notícia, ele não está bem. Então, eu estou pensando que essa notícia veio daqui e chegou até aqui, tá? Na minha mente, trazida por ele. Agora vamos explicar agora o que está acontecendo de verdade. O vizinho está aqui e vem contar para mim uma notícia que ele não está bem. Tá? Então nós vamos separar as coisas aqui. Esse vizinho que vem contar a notícia que não está bem, não é esse aqui. É uma sugestão que já está lá em volta de mim, como crença universal. Tá?
Não. É autotratamento. Autotratamento. O que nós pensamos de início? Se o vizinho não trouxe a notícia ruim, o que nós vamos começar a pensar a partir de agora? Essa notícia ruim nunca vem de fora para nós. Ela está sempre, filosoficamente, tá voando aqui em volta do meu ser verdadeiro. É o Satanás, tentação. Ela está sendo cutucada aqui que tem algo imperfeito. Eu estou sabendo que não tem. Mas o fato de eu saber que não tem, continua tá sendo injetada essa sugestão diariamente. Através de jornais, televisão, parentesco, tudo mais. Está sendo jogado. Quando nós soubermos que todas essas sugestões nunca vêm das coisas isoladas, elas já estão. Elas já estão aqui em volta de nós, aqui, ó, de forma universal, global. Elas já estão aqui. Quando uma se mostra para cá, o que a pessoa normalmente faz? Gruda a mente aqui, achando que esse problema da pessoa é personalizado. Esqueceu o aro todo aí da crença. Sabe? O que tem na crença? Tem. Existe ser doente, vamos por doença e saúde. Esse é o problema que nós temos, não é o vizinho. Essa crença de doença e saúde. Então, voltando agora um pouco. Se ninguém aqui receber notícia de nenhum parente, de um amigo que está passando mal, ainda continua essa pessoa sendo selecionada aqui agora pela crença que tem saúde e doença. Certo? Então, não foi sancionado um dos polos, mas os dois estão aí atuando agora. Percebe? Que todo mundo está aceitando que tem saúde e doença aí, em alguma parte aí? Percebe ou não? Independentemente de pessoas. Eu já pensou, vem cá, você acredita que tem saúde e doença no planeta? Acredito. Não tem pessoa nenhuma. Olha a maravilha disso aqui, sabe o que é? É a pessoa. Quando a pessoa pegar o mecanismo da coisa, é gostoso fazer isso aqui. Não tem aquela coisa, isso foi divertido. É feliz quando chega a hora de fazer isso daí. Quando a gente sabe o que fazer, né? Sem saber o que fazer, eu vi. Já pensou a pessoa ficar vendo um fogão, tem um jantar pra fazer, eu não tenho receita nenhuma, não sei como é que faz isso aqui. Aí tem pânico, né? O objetivo nosso é marcar nitidamente cada parte. Mesmo que toda semana tenha que rodear em volta pelo menos uma sequência, até deixar bem claro isso aí. Tá? Não tem importância. O que você faz essa... Se tem personalizado ou não? Faz. Vamos ver lá por quê. Tem bastante diferença. Vou dar um exemplo de diferença. Se, por exemplo, um marido alcoólatra, por exemplo, a pessoa quer tirar esse problema da família dele. Está mexendo no lugar errado, outra vez. Porque não temos um marido alcoólatra. Nós temos uma crença que existe alcoolismo. A diferença é que nós não trabalhamos com pessoas, nós trabalhamos com as crenças. Pessoas têm crença. Se a crença universal deixar de atuar na nossa consciência, nós estamos livres. Isso se chama nosso tratamento. Tá? Mas não é aquele marido alcoólatra, por exemplo, que é o meu problema, é a crença universal. Se eu resolver o caso dele, vai aparecer outro. Vai aparecer um patrão desagradável, vai aparecer um caloteiro na firma, vai aparecer um filho doente, vai aparecer uma mãe com problema, percebe? Esse negócio não tem fim. Então a minha função não é beneficiar ou não. Minha mesma. Não existe benefício. Não. A nossa é glorificação. É reconhecer que Deus é a perfeição. Não é beneficiar. Tá? Sim, nós vamos chegar. O objetivo desses princípios são chegar nisso. Nós não vamos beneficiar os outros. Jesus Cristo não beneficiou ninguém. Certo? Se ele sabe que tudo é um, é tudo perfeito, quem ele podia beneficiar? Tá? Ele consegue? Se alguém fala assim, se Jesus fala para cá, eu beneficiei com o meu ensinamento várias pessoas da humanidade. Não é o iluminado que nós estamos pensando. Porque o iluminado ele enxerga só a cristicidade. Ele enxerga só o ser perfeito. Tá? E esse ser perfeito não pode ser beneficiado com mudança de crença. Só estou trabalhando com crença, por enquanto. Tá?
Então, esse conceito, né, de...